Em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou, em nome do Espírito Santo que me santificou, divina vontade e reina na minha vontade. Minha mamãe, eu te amo e tu me amas, dá-me um gole da vontade divina para a minha alma. Dá-me tua bênção para que eu faça todas as minhas ações sobre os vossos olhos maternais. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amantíssima esposa, e do amantíssimo coração de São José. Suprema Majestade, vem na sua divina vontade, em nome de todos, a rezar esse 16º dia de orações em reparação e desagravo aos três corações unidos nesta quaresma. Meus irmãos e minhas irmãs, vamos iniciar o santo texto da paixão. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre, e por todos os séculos dos séculos. Amém. Nós os adoramos e louvamos, Jesus divino, porque pela vossa paixão e morte remistes o mundo. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Tende piedade de nós, Senhor, tende piedade de nós. Nós adoramos e louvamos, Jesus divino, porque pela vossa paixão e morte remistes o mundo. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Tende piedade de nós, Senhor, tende piedade de nós. Nós os adoramos e louvamos, Jesus divino, porque pela vossa paixão e morte remistes o mundo. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte,
perdoai-nos, Jesus. Tende piedade de nós, Senhor, tende piedade de nós. Nós adoramos e louvamos, Jesus divino, porque pela vossa paixão e morte remistes o mundo. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Tende piedade de nós, Senhor, tende piedade de nós. Nós os adoramos e louvamos, Jesus divino, porque pela vossa paixão e morte remistes o mundo. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Ladainha do preciosíssimo sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Deus Pai dos céus, tende piedade de nós. Deus Filho, Redentor do mundo, tende piedade de nós. Deus Espírito Santo, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Sangue de Cristo, sangue do Filho unigênito do Eterno Pai, salvai-nos. Sangue de Cristo, sangue do Verbo de Deus encarnado, salvai-nos. Sangue de Cristo, sangue do Novo e Eterno Testamento, salvai-nos. Sangue de Cristo, correndo pela terra na agonia, salvai-nos. Sangue de Cristo, manando, abundante na flagelação, salvai-nos. Sangue de Cristo, cotejando na coroação de espinhos, salvai-nos. Sangue de Cristo, derramado na cruz, salvai-nos. Sangue de Cristo, preço de nossa salvação, salvai-nos. Sangue de Cristo, sem o qual não pode haver redenção, salvai-nos. Sangue de Cristo, que apagais a sede das almas e as purificais na Eucaristia, salvai-nos. Sangue de Cristo, torrente de misericórdia, salvai-nos. Sangue de Cristo, vencedor dos demônios, salvai-nos. Sangue de Cristo, fortaleza dos mártires, salvai-nos. Sangue de Cristo, virtude dos confessores, salvai-nos. Sangue de Cristo, que suscitai almas virgens, salvai-nos. Sangue de Cristo, força dos tentados, salvai-nos. Sangue de Cristo, alívio dos que trabalham, salvai-nos. Sangue de Cristo, consolação dos que choram, salvai-nos. Sangue de Cristo, esperança dos penitentes, salvai-nos. Sangue de Cristo, conforto dos moribundos, salvai-nos. Sangue de Cristo, paz e doçura dos corações,
salvai-nos. Sangue de Cristo, penhor da eterna vida, salvai-nos. Sangue de Cristo, que libertai as almas do purgatório, salvai-nos. Sangue de Cristo, digno de toda honra e glória, salvai-nos. Cordeiro de Deus, que tirais pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais pecado do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais pecado do mundo, tende piedade de nós, Senhor. Remiste-nos, Senhor, com vosso sangue, e fizeste de nós um reino para o nosso Deus. Oremos, Todo-Poderoso e Eterno Deus, que constituístes o vosso unigênito Filho, Redentor do mundo, e quiseste ser aplacado com o seu sangue, concedei-nos a graça de venerar o preço da nossa salvação e de encontrar na virtude que ele contém defesa contra os males da vida presente, de tal modo que eternamente gozemos dos seus frutos no céu. Pelo mesmo Cristo, Senhor nosso. Amém. Ó meu Jesus, é pelo vosso amor, pela conversão dos pecadores, pela salvação das almas, pelas almas do purgatório, pela minha família, por todas as famílias e intenções que colocam aqui nessas orações, pelas criancinhas da ilha de Marajó, pelos que sofrem, também por todas as pessoas da Palavra Viva de Deus e por todos aqueles que estão nos acompanhando, em especial em reparação de desagravo aos três corações unidos nessa quaresma, por Maria, com Maria, em Maria e para Maria. Terminamos em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Salve Maria Imaculada, salve o glorioso São José.